Boa tarde, pessoal. Vamos começar mais uma live empreendedor do Sebrae São Paulo. Dessa vez o nosso assunto vai ser com a rede Patrone, a rede de franquias, uma das maiores do Brasil na área de alimentação. Para isso nós vamos conversar, nós trouxemos aqui o diretor de franquias da rede Patrone, o Luiz Cury. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. E quem vai comentar conosco também é o nosso consultor de marketing, Luiz Cláudio. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Rogério. Dois Luiz. Vamos esquecer, Luiz Cury e Luiz Cláudio. Boa tarde a vocês, muito obrigado mais uma vez. Luiz, por favor, para a gente poder começar e até para o nosso público entender um pouquinho como que funciona a rede Patrone, eu queria que você contasse um pouco da história para a gente, por gentileza. Ok. Novamente, boa tarde. A Patrone é uma empresa que nasceu em 1984. Na verdade, nasceu por uma necessidade familiar. O presidente da empresa, que é o Rubens, ele trabalhava na fundação, na CESP, né, da Companhia Energética de São Paulo, e aí, em 1984 foi uma crise violenta, né? Você acha que não tinha nem nascido ainda? Eu já trabalhava em restaurante nessa época. E foi uma crise muito terrível. O pai dele, que tinha por volta de acima de 50 anos, ficou desempregado e sofreu um infarto, né? E começou a entrar em depressão. Aí ele passava no Paraíso, ali, no caminho de casa, e viu um pontinho numa esquina e resolveu montar uma pizza para viagem. Não, nem existia essa informação de delivery, enfim, nem essa nomenclatura era usada, e ele montou um pequeno negócio, que a princípio ele trabalhava durante o dia na CESP e à noite trabalhava na pizzaria, inclusive no final de semana distribuindo folheto e tudo, e a coisa vai tomando vulto, né? Aí tá, acho que saiu a foto agora da pizzaria, né? Ela mudou de local, tá um pouquinho para cima hoje, e começamos a trabalhar, né? Nessa época eu não trabalhava lá, eu comecei em 99, esse é o pai dele na foto ali, atrás do balcão, né? Foi por causa dele que foi criada a empresa, né? Nós em 2003 tínhamos já em torno de 9 lojas próprias, quando nós passamos a franquear, né? Hoje nós estamos presentes em praticamente o Brasil inteiro, com mais de 210 lojas. E você está na rede há quanto tempo? Eu estou na rede desde 1999. 99, bacana. Quando você entrou na rede, tinha quantas franquias, mais ou menos? Tinha não tinha franquia nenhuma. Não tinha franquia nenhuma. Só tinha 9 lojas próprias. E nem era a intenção do franqueador Rubens franquear, até porque ele não concordava muito com o modelo de franquia, né? Então a gente adaptou algumas coisas, tudo, e vem dando certo, né? Então, a gente está aí com um número significativo de lojas. Temos uma fábrica em Diadema que atende toda a rede no Brasil inteiro, mandando produtos já pré-processados, elaborados, enfim. E a gente tem alguns modelos de negócios, temos a Patrone, que está na maioria dos shoppings, temos a Patrone Premium, que é um modelo um pouco mais elitizado, para shoppings mais elitizados. Temos um projeto chamado Patrone Expresso, que o investimento é menor, que está na Arena Corinthians, né? Eu sei que você não está muito feliz hoje, né? Mas enfim, mas é uma loja que são 7 lojas dentro da Arena Corinthians. E nós temos um modelo de negócio que é um restaurante mais elitizado, tem mesa de pôquer, tem clube do charuto e tudo. E esse modelo chama-se Casa do Dom. Bacana. Tá bom? Muito bacana. E Luiz, para o pessoal também que não te conhece ainda, conta um pouquinho para a gente há quanto tempo você está no Sebrae, exatamente o seu trabalho. Você é consultor de marketing, né? Isso. Conta um pouquinho para a gente um pouco mais do que você faz aqui no Sebrae. Bom, boa tarde, pessoal. Sou consultor de marketing do Sebrae, vou completar 7 anos aqui. Entrei na central de atendimento, nas consultorias remotas, né? Permaneço até hoje aqui na unidade de atendimento remoto. Também estou envolvido com o tema de economia criativa, então a gente tenta fomentar negócios não somente em modelos de negócios tradicionais, né? Mas também ligado aí aos setores também da chamada economia criativa. Muito bacana, muito legal. Então vamos entrar agora na nossa live, propriamente dita. Vou te chamar de Cury, tá bom. Só pelo seu sobrenome, e o Luiz, senão a gente já confundiu. Tá bom. Cury, seguinte. Você falou, né, que quando você entrou na rede, não haviam franquias. Sim. Né, e não era nem a ideia ainda. Não era a ideia. Então, houve um boom, né, houve esse crescimento, né, depois, exponencial, inclusive, né, com as franquias pelo Brasil. Eu queria que você contasse pra gente como que foi implantar esse modelo de franquias. Parece que até houve uma participação do Sebrae lá por volta de 2002, né, você comentou com a gente nos bastidores. Sim, em 2002 a gente precisava de capital, né. E a gente usou o Sebrae para montar um plano de negócios para que a gente pudesse viabilizar a linha de crédito do projeto através do Banco do Brasil. E a gente usou durante alguns anos até essa parceria com vocês. Depois a gente acabou andando com as próprias pernas, uhum. Né? E a gente faz isso até o trabalho interno hoje, né? Como eu expliquei, em 2003 a gente não tinha muito interesse de ter. Era uma rede própria que queria ter lojas próprias
e não sabia a limitação que ia acontecer, né, de crescimento. Só que nós somos muito procurados pelo mercado, as pessoas viam os restaurantes, queriam ter um modelo parecido, e a gente passou a franquear, né? Pouco devagar, primeiro vendemos uma loja em funcionamento, para entender como que era o modelo de ter um franqueado na rede, porque um franqueado, na verdade, ele vai usar a tua marca, né? Ele vai ter que seguir os padrões que você pré-estabeleceu, né? Você tem que manualizar todo o processo, você tem que criar procedimentos, você tem que se preocupar com o empresário, que tem, às vezes, uma visão diferente da sua, né? Eu diria o seguinte, a relação franqueado-franqueador é uma relação, em alguns momentos, até tensa, mas é uma relação que, para o franqueador, ela é sempre positiva, porque ela te motiva a cada dia melhorar o teu processo, né? Hoje nós temos uma diversidade de franqueados enorme, tanto de profissões, como de expectativas, como de negócio. Eu tenho desde aquele antigo vendedor de carro que vendeu os carrinhos dele, né, e pegou o fundo de garantia, montou uma loja, desde empresários como o da Arena Corinthians, que tem toda a operação da Arena. Enfim, e um dos grandes desafios da marca foi como padronizar produto, né? Porque você dá uma receita de bolo para você e demo para você, de pizza, por exemplo, com certeza as pizzas sairiam diferentes. Uhum. Então, em determinado momento da história, a gente criou uma cozinha central, né? Que hoje é uma fábrica de 3 mil metros quadrados, que manda produto para o Brasil inteiro. Demora 28 dias para chegar em Boa Vista, né? 6 dias em cima de uma balsa, produto do congelado, mas chega e a gente tem um bom boa performance de resultado. Você falou no comecinho sobre plano de negócios, né? O plano de negócio é bem importante, né? Sem dúvida. Você pode falar um pouquinho pra gente também. Não, é fundamental, Rogério, né? Se a gente não fizesse análise de mercado, né? Não fazer a pesquisa, não fazer o benchmark bem feito, né? Isso complica muito. O que chama muita atenção no caso da Patrone aí, os potenciais clientes, né, franqueados, começaram a buscar o modelo de negócio da Patrone. A gente atende muitos empreendedores que, olha, eu já quero franquear o meu negócio, mas ainda não é um case, né? Não é um sucesso ainda. E aí você, como é que você vai franquear uma coisa ainda que não foi ainda validada pelo seu público, né? Então, é interessante o posicionamento também, a segmentação. Olha, tenho para um público premium, né? Ligado ao esporte, também ao entretenimento, né? E você começa a diversificar. Então, a gente percebe que tem, né, nesse milhares de pizzarias que nós temos em São Paulo, o Curi pode falar melhor do que eu aí. Sem dúvida. Como é que você vai competir, né? Então, até para ilustrar um caso essa semana aí no dia da pizza, né, que foi na segunda-feira, sim, eu usei um aplicativo, tinha uma promoção que você poderia pegar um aplicativo, né, de veículo com 60% de desconto na origem ou no destino. E a pizzaria conveniada, esse aplicativo, não sei se o Patrone estava conveniado ali. Não. Ela dava a pizza também, uma pizza, além da pizza que você fosse consumir, ganhava mais uma pizza. Entendi. No dia da pizza, na segunda-feira, que é um dia muito fraco, né? Então, eu consegui 60% de desconto no deslocamento, que eu uso muito o aplicativo. E aí, já em seguida, já ainda consegui consumir a pizza e ainda levar outra para casa. Então, assim... Entendi. Como que o mundo está mudando, né? Como que as pizzarias em modelos tradicionais de negócios, aí, essa chamada economia criativa, aí, como que a gente vai se posicionar, como a gente vai se comportar? Isso é muito interessante. Inclusive, quero deixar claro para vocês, vocês podem escrever para nós, tá? Aqui no nosso Facebook, vocês podem deixar todas as perguntas, dúvidas que vocês tiverem. Se vocês não quiserem escrever para nós aqui no Facebook, se vocês quiserem ligar para o Sebrae, vocês podem ligar 0800-570-0800, tá? Vocês podem marcar consultorias conosco, a gente vai entrar em contato com vocês ou respondendo aqui o Facebook ou no telefone quando vocês ligarem, tá? Fiquem à vontade. Inclusive, nossa produção vai ajudar vocês aqui nas respostas, tá? E a gente vai selecionar até o final dessa live algumas perguntas para a gente responder aqui e interagir com vocês, tá bom? Então, falando sobre sobre o crescimento, né, que a gente estava comentando. Existem, vocês estão falando da questão da padronização e tal, existem algumas benesses e algumas dores do crescimento, né? Sim. Como que você pode explicar isso, até para quem está assistindo a gente, Curi? No caso da Patrone, quais foram as principais benesses e as principais dores do crescimento da Patrone? Eu acho que as principais benesses, as coisas positivas, é que você consegue expandir tua marca, né, com investimento de terceiros, que no caso são os franqueados. A grande dificuldade no segmento de alimentação é como padronizar, né? Você tem, enfim, tudo são commodities, né? Carne é carne, queijo é queijo. Mas, na verdade, não funciona assim na prática, né? A gente tem que ter uma seleção dos produtos que você vai utilizar.
até o próprio crescimento da marca, ele foi muito em função de a gente ter ampliado o cardápio. Quando nós abrimos a primeira loja em shopping, que foi em 2003, nós vendíamos pizza e panqueca. Aí a praça de alimentação na hora do almoço, todo mundo vendendo e nós lá de braço cruzado, esperando o cliente. Só vendia à noite. Né? Enfim, o que nós tivemos que fazer? Adaptar a operação, entramos com pratos, com grelhados. Né? Hoje a operação está com uma linha de tratoria, que vende carnes, massas. Eu tenho uma linha de pizzas, né? E eu tenho uma linha de petiscos. Então eu consigo atender os três day parts. Eu consigo atender o almoço, eu consigo atender o happy hour e o jantar. É uma das poucas operações em praça de alimentação que tem essa dinâmica. Né? O que foi difícil no começo? Como eu falei, padronização. Você entendeu o franqueado, né? Uhum. Porque você como franqueador, você vive um grande mundo. O teu franqueado, ele vive um mundinho dele. Uhum. Né? E sempre a prioridade dele tem que ser entendida como o primeiro momento. Né? A promoção dele tem que ser local. Então, uma das coisas que a gente toma bastante cuidado com relação a isso, a gente tem uma identidade, uma promoção geral da rede, mas eu procuro trabalhar cada ponto de venda com suas promoções. Um exemplo aqui, nós temos ali na região do Tatuapé, tem dois shoppings, um do lado da radial de um lado ou da radial do outro, né? Não vou falar o nome dos shoppings. São duas, nos dois shoppings tem loja da Zapatrone, só que são públicos distintos, né? Totalmente distintos. Eu diria que um está para um público mais elitizado, outro para mais popular. Então, eu trabalho com estratégias diferentes entre as lojas. Né? Isso, esse molho, né, que a gente fala que até é um molho de pizza, ele acaba dando o resultado necessário, porque o franqueado, o que ele espera? Ele espera que você, colocando o seu dinheiro lá dentro da minha marca, ele quer assessoria, ele quer prestação de serviço, ele quer, e principalmente, em árabe chama massari, né? Mas em brasileiro é dinheiro, né? Então todo mundo quer retornar o seu investimento. Né? Tanto que agora tem até hambúrguer, né? Que é outra coisa que... a gente lançou uma pizza de burger, pizza burger, a gente fechou com a... É híbrida. E vendeu bastante, tá? A gente está mudando o cardápio agora, nos próximos dias, né? Não posso ainda falar, mas tem bastante novidades. Tá no site. O cardápio novo? Ah, já está no site? Eu não sabia. Então colocaram hoje. Ele já pediu, inclusive, já pediu. Já pediu, tá bom. Esse foi um dos motivos, por exemplo, que... Quer ver uma das coisas que a gente decidiu ao longo do tempo? A gente saiu um pouco do delivery da rua. Porque você tem um nível de comparação muito ruim, né? Tem o cara que ganha aquela refrigerante que tem um bonequinho, uhum, ganha grátis, né? E, enfim, o nosso foco está tentando abarcar o maior número de possíveis de investimentos, de valores, enfim. Por exemplo, a realidade em Boa Vista não é a realidade de São Paulo, né? E por incrível que pareça, são lojas que vendem muito bem. Boa Vista é uma cidade que me surpreendeu muito, né? O estado todo tem 500 mil pessoas e lá a gente vende muito mais do que, de repente, uma loja numa grande capital. Sim, né? Bem bacana. O Curi falou sobre essa adaptação que eles tiveram que fazer na praça de alimentação para atender públicos diferentes, né? Com o marketing também, né? Imagino que a empresa teve que fazer um samarilove ali para poder mexer, né? Como que funciona nesse caso? Acho que assim, é impressionante o case, né? A resposta rápida, né? Hoje, no consumo, né, digital e físico, né, hoje tem a chamada aí já um público consumidor physical, né, que é esse híbrido aí desse consumo, né? Então a empresa ela tá com um olhar assim, tem lá a comunicação, eu até tava comentando com o Curi antes, trabalha com um toque de humor, né, tem uma variedade muito grande de produtos, e vai fazendo essa adaptação aí. É interessante que, olha, é a mesma pizza, mas eu tenho um público que é classe A, B, de um lado da rodovia e do outro lado é a classe média. Então, a gente tem que dançar conforme a música, e acho que assim, a Patrone, ela tem essa, ela faz essa análise, ela acompanha o comportamento, né, do público e vai atendendo com um portfólio aí diferenciado, né? Então, é um case bem interessante porque a gente percebe que não fica numa zona de conforto. Vai entrar o cardápio novo agora, acabou de lançar o cardápio novo, vai entrar um hambúrguer com pizza, ou seja, são os produtos mais vendidos, mais consumidos no varejo praticamente aí. Hambúrguer com pizza, por que não criar um sabor novo? Eu acho que falta muito do empresário brasileiro, do empreendedor, da empreendedora, as micro e pequenas empresas, as startups vêm com uma outra pegada. Mas é trabalhar inovação dentro da cultura da empresa, né? A gente, né, se alguém, um funcionário, um colaborador, o próprio empreendedor falar de uma ideia muito diferente, nossa, vai assustar. Quanto que a gente ia consumir uma pizza com hambúrguer, né? Então, às vezes está falando pizza com chocolate. Ontem mesmo eu consumi pizza com chocolate. Né? Então, eu acho que é inovar, é criar o brasileiro, né? A cultura brasileira. Se tem uma das coisas
extremamente positivas em relação aos 200 países que existem aí no mundo, né, essa diversidade cultural. Né? Nós somos cosmopolita, podemos não ser como Nova York, né, no caso de São Paulo, como Nova York, Londres, mas somos cosmopolitas. Né? Temos aí 500 anos de histórias, mas com essa miscigenação. E aí a gente tem que aproveitar esse consumo, né, da pizza com o doce com o salgado, o hambúrguer com a pizza e trabalhar essas estratégias de marketing aí. Você deu um gancho muito bom agora, só que é sobre inovação, né? Esse é um ponto que eu queria conversar com vocês. Por você ser uma franquia, né? Uhum. Você trabalha com franquia. Como que os seus franqueados veem a inovação? Quando você vai apresentar uma inovação para eles, eles só enxergam um lado positivo ou eles também interpretam de um lado negativo? Porque como lidar com esses franqueados? Antes de você me responder, um exemplo. Aposto que poucos, para não dizer nenhum, sabem que a patrona é responsável pela borda recheada. Por exemplo, um todo bom gordinho, eu amo uma borda recheada. E eu não sabia que a patrona era responsável. Eu também não, eu consumi muito. E inclusive, uma das bordas recheadas que eu mais gosto é a patrona quando vocês vendiam aquelas na... De salsicha? Não, aquelas de atum com gatupiry, peito de peruca, aquilo é sensacional. E eu não sabia que vocês que tinham inventado a borda recheada. Sim. Então, por exemplo, essa é uma inovação que não só vocês vendem na loja de vocês, mas vocês popularizaram isso e ninguém sabe que veio da patrona. Exatamente. Então, quando você citou a inovação, por exemplo, é algo que as micro e pequenas podem fazer e acabam perdendo tempo, né? Tem por receio, por qualquer tipo de medo, né? Então, como lidar com a inovação no dia a dia, numa franquia, por exemplo? Ó, nós estamos mudando o cardápio agora, eu não posso entrar em detalhes, né? Mas a gente está entrando com um produto um pouco diferente com relação ao que nós temos hoje, principalmente no segmento de pizza. Eu diria que 90% foi bem aceito. Alguns mais conservadores acham, puxa, mas isso talvez vai dificultar a minha operação, isso aqui vai me trazer, eu tô... rotina no segmento de alimentação, se você, até 1984, 1990, você ter limpeza e qualidade, você estava voando muito alto. Hoje, você ter limpeza, qualidade e serviço, esqueça, você não está fazendo mais do que obrigação. Né? Então, o que você tem que fazer? Você tem que dar uma experiência de consumo. Essa é uma das... tentar sair dessa relação preço-produto, né? Porque se você coloca só preço e produto, você é mais um. Então, você tem que criar uma experiência de consumo, criar um personagem, criar um produto diferenciado, né? E isso vai, com o passar do tempo, fazer o quê? Que você tenha aderência com a tua marca, né? E quando sair o cardápio novo, a gente tenta mandar aqui para vocês, que é um segmento que a gente está vendo, né? Para pensar um pouquinho como que está o comportamento das pessoas hoje, o que elas consomem, né? Eu sou de uma faixa etária, estou com quase 56 anos, meus hábitos de consumo não são os de um rapaz, de um jovem, né? De uma moça. Então, tem que entender qual é o teu cliente daqui 30 anos, daqui 20 anos, daqui 10 anos, qual é o teu cliente atual. Essas análises o pessoal de marketing pode fazer, né? Você mesmo conversando com o teu cliente. Em 1984, 1986, 88, a gente já fazia pesquisa, anotava o nome do cliente, ligava para o cliente e falava, senhor, o senhor foi bem atendido, eu gostaria de uma pesquisa de opinião, né? Eu uso um aplicativo na minha casa, eu moro ali na Zona Sul, nunca ninguém me ligou para dizer, perguntar, poxa, o senhor foi bem atendido, o senhor gostou da comida? Pós-venda. O pós-venda no restaurante é fundamental, né? E numa praça de alimentação, principalmente, porque cá entre nós, o cara pega a bandeja, sai, né? A gente já fala até internamente um jargão interno, que ele sai da sua alça de mira, ele vai para uma praça de alimentação, se ele não gostar, ele joga a bandeja num canto e volta, né? Então você tem que se preocupar com isso, né? Se você, restaurante ou varejo, ele é uma somatória de detalhes, você tem que juntar esses pequenos detalhes, né? Nossos franqueados, quando entram, eles perguntam, qual que é o melhor, eu quero fazer marketing. Aí o diretor de marketing, o Rafael, fala, não, o melhor marketing que você faz é vender tua comida quentinha, servir teu cliente com um sorriso e atender no tempo certo. Feito isso, daí pra frente é o sucesso, né? Você concorda? Como que a gente pode, nessa questão do marketing e inovação? Porque quando um produto é novo, às vezes a pessoa não tem o start. Como que eu vou trabalhar o marketing em relação ao que é novo? Porque novo, você parte do pressuposto que todo mundo vai gostar, mas às vezes não é bem assim, né? Sim. Bom, é difícil discordar de um case, né? Não, mas eu não sou formado em marketing. São alguns nós aí para discordar de um case, né? E eu acho que o legal de marketing também é você poder adaptar a flexibilidade, né, das estratégias, né? Pode ser bom
para a patrona e pode não ser bom para o concorrente dela, né? Ou para alguém do varejo, da indústria, do agronegócio, né? Ou para uma startup. Mas o que, que a gente entende? Que no composto mercadológico, aí, produto, serviço, preço, ponto, comunicação, o produto e serviço ele tem uma relevância maior, né? A comunicação, a gente entende que é a mais complexa. Sim. É a mais complexa. Então, se você tiver um produto e serviço muito relevante, com uma comunicação muito bem feita, muito bem elaborada, aí a gente está falando, são altos investimentos, porque antigamente era caríssimo, porque você tinha que entrar numa rádio, uma televisão. Sim. Hoje você tem o chamado custo, o marketing custo zero, né? Que a veiculação, a produção geralmente é custo zero, mas você tem que ter tempo para planejar, para ter estratégia. E o que, que a gente entende aí da inovação? Né? No produto, no serviço, na experiência. Essa experiência, o consumidor do século XXI, ele está cada vez mais exigente, ele quer consumir, mas de uma forma diferente. Né? Então, ele quer ter uma variedade maior, opções, um leque maior, para que se possa degustar novos sabores, principalmente em pizza. Né? Os paulistanos aqui, acima de uma faixa etária, você tem geração X, geração Y, você tem os milênios agora que estão consumindo agora mais em loja física, você vai entender, né? Pô, são os milênios, eles estavam na parte... Verdade. Então agora consumindo também em loja física, ou seja, na parte de alimentos, no setor de alimentos, alimentação fora do lar, a degustação, né, a experiência em si é muito importante. Né? Ontem mesmo fui almoçar fui jantar numa pizzaria e era um rodízio de pizza que tava um barulho, né, assim, infernal. E aquilo tava me incomodando um pouco, eu não conseguia degustar. Sim. E era uma pizzaria... Faz parte da experiência. Né? Essa experiência. Então você fala assim, pô, não sei se eu voltaria no mesmo local. No mesmo local. Uhum. É. Você não consome mais só a pizza hoje em dia, né? Não, você só consome você consome o serviço, né? E você tem que se pegar um dado para você. Nós estamos... Caiu a temperatura, a gente aumentou 25% a venda de pizza, né? Só de cair a temperatura. Então, você tem que estar ligado. Sim. Com as coisas que acontecem, né? Falando um pouquinho de mídia social, né? Hoje as pessoas conseguem interagir de uma forma extremamente rápida, né? Então, fazer o certo não é mais do que obrigação. Sim. Mas, então, mídia social você tem que estar atento. Eu tenho um case, não deveria nem falar, mas eu tenho um case que uma das lojas está trocando de operador, né? E o antigo operador não era muito bom, enfim. E a gente está colocando um novo operador. Aí ele veio da área de marketing, falou, não, eu quero fazer divulgação. Eu falei, não, até brigou comigo. Eu falei, não, espera um pouquinho. Vamos assentar a operação, vamos tratar bem o cliente durante 30 dias. Depois a gente entra numa divulgação mais forte e expressiva, né? Enfim, eu acho que tem que tentar, né? As pessoas estão muito caídas hoje, né? Acho que tem que levantar um pouco o astral. Eu quero entrar nesse assunto de redes sociais, que já era o próximo tópico. Eu nem combinei. A conversa está fluindo super bem. Mas eu tenho uma pergunta da Juliana. Sim. Ela trabalha com doces e salgados. Tá. E ela tem medo de abrir uma loja. Como que ela faz? Então, eu acho que ela está com essa barreira. Ela está com essa barreira. Então, eu acho que os dois podem responder, começar pelo Cury. Qual conselho que você daria para a Juliana, Cury? Bom, se ela tem segurança que o produto dela é bom, tem aceitação de mercado, ela procure um lugar onde o produto dela, primeiro, vai ter aderência, né, onde vai ter uma possibilidade de consumo. Risco, qualquer negócio tem, tá certo? Mas eu tô cansado de ver gente que trabalhava em casa e que resolveu abrir uma portinha assim e hoje está muito grande. Né? Eu acho que planejando, conversando, pedindo apoio do Sebrae aqui, né, eu acho que a possibilidade de sucesso é muito grande. Tá? Concorda? Concordo, eu vou reforçar aqui quem já acompanhou os links que eu participei, eu vou bater em cima da pesquisa do Sebrae aí. As empresas que... tem uma pesquisa do Sebrae, né, que é a causa mortes aí de encerramento das micro e pequenas empresas. Três principais motivos aí de encerramento é falta de planejamento prévio, comportamento empreendedor e gestão empresarial. Então, assim, ficarem muito atentos em relação a isso, porque tecnicamente eu tenho um excelente produto, mas eu não sei vender, não sei me posicionar. Né, eu não sei abrir o ponto, de repente eu não tenho capital suficiente para fazer um investimento aí, já estou sem capital de giro aí para trabalhar. Então, plano de negócio, pessoal, tem também uma oficina muito boa, transforma isso aí em modelo de negócio do Sebrae, trabalha a metodologia Canvas aí, é excelente, né? Então vai dar uma clareza muito grande aí em relação ao negócio, não ficar só focado. O produto é importantíssimo, é relevante, é ele que vai segurar ali, né? Não adianta você ter a melhor comunicação, preço, ponto, se não tiver produto competitivo. Foquem nisso, mas com os pés no chão. Né? Então a gente fala muito planejamento. Pode sonhar à vontade, mas com os pés no chão. E para a Juliana, eu daria uma outra dica, né? Que é assim, hoje é o momento de que você está com condição de negociar melhor aluguéis.
né, os custos de ocupação, ele não pode representar mais que 15% do faturamento estimado. Enfim, tem que fazer um pequeno plano de negócio, né? E imaginar que você vai esperar, você vai começar a ter retorno daqui 24 meses, 30 meses, enfim. O brasileiro ainda está muito mal acostumado a querer abrir um negócio e já comprar um carro zero, já quer trocar de apartamento, enfim. Tem que ter um tempo de vida. Assim, o presidente da empresa adotou uma decisão empresarial logo do começo, quando ele montou a primeira loja. Ele vive do lucro da empresa. Se não tem lucro, ele vai ter que ele vai para o cartão de crédito, ele vai para o cheque especial, e ele nunca sangrou a empresa. Muitos empresários cometem um erro, qual seja, de determinar um prolabore, uma renda, que muitas vezes o negócio não pode pagar. Uhum. Né? Então, eu acho que assim, tem que pensar o seguinte, a longo prazo. Né? Você vai para os Estados Unidos, para outros países, as pessoas falam assim, 20, 30 anos. Aqui, infelizmente, o empresário quer em 2 anos, quer estar... Sim. Voando de jatinho, não dá, né? É o imediatismo, né? Tem a questão também da falta da cultura, além da inovação, apesar de ter Santos Dumont, ter o Carnaval Sim. brasileiro e uma série de outros produtos e serviços aí. Mas o que falta também é a cultura do planejamento, né? E isso reflete na pesquisa, né? Não adianta, se não fizer análise de mercado, se não pesquisar o concorrente, Sim. o comportamento do consumidor, vai dançar, não tem jeito. Então eu vou reiterar para vocês, vocês podem tirar suas dúvidas conosco, aqui pelos comentários, tá? A equipe do Sebrae está disponível, vai responder todas as suas dúvidas aqui pelo Facebook, aqui mesmo, onde vocês estão assistindo essa live, ou se vocês quiserem ligar, não quiserem conversar pela internet, podem ligar no 0800 570 0800, podem ligar, é grátis, tá? Então, olha quantas dicas que a gente está dando, tudo gratuito. Então, assim, aproveitem essa oportunidade, não deixem de aproveitar essa oportunidade. Então vamos falar agora de redes sociais, porque nós estamos na rede social, então nós precisamos usar as redes sociais, né? Hoje, né, a gente está até falando, o Luiz comentou do case da Patrone, sobre que é um pouquinho mais engraçado, né, falou dos vídeos. Você acabou de falar, Curi, que é importante estarmos nas redes, né? Conta um pouquinho pra gente, como que a Patrone tem utilizado as redes e como você tem sentido essa opinião pública positiva em relação à Patrone? A gente é muito cuidadoso com relação às fanpages, né? Nós temos uma fanpage oficial, né? Ainda o Facebook é uma ferramenta muito forte, né? O Instagram nem tanto, tá? É para um outro tipo de perfil de público, mas a gente procura colocar conteúdo constante, né? Conteúdo, muitas vezes o conteúdo pode ser uma promoção, né? A gente lançou uma recentemente que era printou, ganhou. Ou seja, vai lá, printa a imagem, vai na loja, tem um desconto, né? O que você tem que trabalhar? Você tem que trabalhar o teu cliente e principalmente ouvir o que ele está falando, né? Porque nem tudo são flores também nas mídias sociais. Não, então tem de tudo. Você tem duas mãos, né? É uma vida. E você tem que fazer o quê? Você tem que ser ágil, ter gente para administrar isso, né? Muita gente abre eu vejo pelos esses aplicativos, né? Os comentários, avaliações. Você tem que acompanhar isso, tem que responder. Guardado as devidas proporções, a gente tem um saque hoje. Muita gente continua usando o e-mail saque@patronepizza. É tão importante para nós que ele cai na máquina do presidente. E aí ele me manda, e eu tenho que, como diretor de franquias, responder isso em 24 horas para o cliente. Né? E normalmente a gente primeiro assume que estamos errados. O senhor tem razão, está certo, está aqui, vamos procurar manter o senhor dentro da nossa rede, enfim, tentamos administrar. Mídia social é muito importante. Né? Muito importante. Você pode criar um círculo de amizade, criar promoções, você pode divulgar para o negócio, enfim. Só que você tem que gerenciar o conteúdo, tanto daquilo que você divulga, como daquilo que comentam dentro da sua mídia social. E tem aquilo também, né, Luiz? Não é porque a rede social é importante para os negócios que você vai sair abrindo perfil em todo quanto é lugar se você não tem braço para, né, para cuidar, né? Excelente pergunta, Jair. E a gente entender assim, não tem estratégia, não tem planejamento, não entre, não nem entre. Né? Se não tem a página, não abra essa página. E se já abriu a página, corra atrás desse planejamento, dessa estratégia aí. O que eu acho que é o desafio aí? É trabalhar o conteúdo versus vendas nas postagens. Aí você vai falar, tem receita de bolo? Não, não tem receita de bolo. O patrão tem uma, o concorrente vai ter a outra, o segmento do o agronegócio vai ter outra, a indústria, o comércio, os serviços e por aí vai. O que tem que entender
Como que eu vou balancear isso daí? Pelo número de curtidas. O interessante do marketing digital é que você consegue mensurar, tem métricas para isso, para acompanhar. Né? Então, quantas curtidas eu tive na minha postagem? Né? Então, eu fiz a do dia da pizza, quantas curtidas eu tive? Compartilhamento. Teve comentário negativo? Opa, menos de 24 horas mesmo tem que responder. Por quê? Você pode abrir toda a construção, toda a reputação, a construção de marca de 10, 20, 30 anos, desde 84, né? Desde 84. Então, você imagina, você pode acabar com a reputação dela de um cliente insatisfeito numa rede social. Sim, que já ocorreu já aqui em São Paulo, inclusive. Né? Não com uma pizzaria, mas com um restaurante, com bar. Então, se eu não tiver... E comentando hoje de manhã com uma empreendedora, atendendo uma empreendedora, que era jornalista, falei, olha, você tem uma ótima oportunidade, porque ela estava super para baixo. Falei, olha, você tem uma grande oportunidade, porque gestão de crise vai aumentar muito com as redes sociais. Sim. Né? Não estou falando que tudo vai ser crise, né? Não é isso. Mas você tem que estar muito atento. E aí você, como publicitário, como jornalista, relações públicas, você tem uma grande oportunidade aí de trabalhar essa rede para um micro, um pequeno empresário, uma startup, quem está começando aí, ou quem já está há um tempo, ele tem um produto e serviço já consolidado, mas precisa de um técnico, de um especialista cuidando, uma equipe ali, ou uma profissional cuidando desse tema. E já temos mais uma pergunta da Patrícia, acho que ela quer uma franquia. Tá bom, Patrícia, vamos tentar te ajudar aí, Patrícia. E é um negócio, é qualquer negócio. Eu quero saber qual que é o valor para abrir uma franquia do Patrone, qual que é o modelo. Olha, nós temos quatro modelos, né? Nós temos a Patrone Expresso, a gente tem a Patrone, que são a maioria das lojas, que nós chamamos internamente de Patrone Classic, a Patrone Premium, que é para shoppings ou locais mais elitizados, e a gente lançou um produto novo chamado Casa do Dom, que é um restaurante temático. O menor investimento que nós temos hoje, ele gira em torno de R$150 mil, que é uma Patrone Expresso. A gente está falando de um quiosque de uma loja pequena, onde você vai vender, Patrícia, pizza, fatia de pizza, você vai vender sorvete, você vai vender salgados, você vai vender sanduíches. E o mais importante, você não vai precisar produzir nada na loja. Você recebe a pizza já congelada, pré-assada, você só finaliza na loja. O salgado já vem pronto, frito, assado, o sanduíche já vem montado. Ou seja, é uma operação para aquele pequeno empreendedor, ou até do grande empreendedor, que não quer ter muito trabalho na operação de um restaurante, quer ter mais lojas. E esse modelo custa a partir de R$150 mil. É só mandar um e-mail para expansão@patronepizza, que o pessoal te atende com o maior carinho, Patrícia. É isso aí. Inclusive, eu ia te pedir exatamente contatos. Contatos, o único contato é esse. A gente tem um e-mail, né, que é expansão, né, sem um acento, uhum. @patronepizza, e o telefone de São Paulo, que é 11-5182-3000. Exato. Acho que é isso, pessoal. A gente já deu nosso horário. Nós vamos ficar por aqui hoje. Na próxima semana, quinta-feira que vem, a nossa live vai ser com o grupo Prepara. São cursos livres, profissionalizantes, e a gente vai entender como eles se tornaram um dos maiores grupos desse tipo de curso no Brasil. Nós vamos ter mais um consultor do Sebrae para participar com a gente, e a gente vai entender um pouquinho mais sobre esse tipo de negócio. Então, eu queria agradecer a participação do Cury. Eu que agradeço. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Não. Muito obrigado, Luiz, também por participar. Prazer, Jair. Muito obrigado a todos que participaram da live, e até a próxima quinta. Tchau, tchau.